está assistindo o programa, já se decidiu aonde passar o ano novo? Não perca tempo, junte-se a nós. Vamos fazer uma grande noite no Ukrainian Hall, uma festa tipicamente brasileira. Música, comida, só falta você. Traga seus amigos, sua energia e vamos entrar juntos o ano novo com o pé direito. Maiores informações no 416-726-7642. 416-726-7642.